muita erva que tem. Se eu chamar ela vem, se eu chamar ela vem. Vem, coligas, amiga e mais ninguém. Tu que me pediu, então que culpa que eu tenho? Ei, não fala da firma, nós é o trem. 30 gente hack tocada aqui no meu pé. 30 gente hack tocada aqui no meu pé. Hoje no estilo Santizu, quem não botar a mão pra cima tá com o dedo lá. É a batalha do relógio no estilo Santizu, quem não botar a mão pra cima tá com o dedo lá. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quero ver, quero ver! Sangue! E o que vocês vão ver? Sangue! Porra, é mó legal essa improvisada. Logo caiu nós dois, os dois vem da quebrada. Então se liga, parceiro, e já tira o zóio. Massa é que nessa batalha aqui não tem playboy. Então se liga, esse é sem caô. Nós dois pode atacar a porra do espírito opressor. Porque é eu e você no contra-ataque. Nós sabe quem bota as pedras de crack na quebrada, parceiro, e cê viu. Então me fala quem botou na mão do menor fuzil. Me fala, parceiro, quem financia a guerra. Mas não quer o safado que morre por ela. Então eu quero ver você falar, porque Chapa Roceilândia hoje vai representar. Porque eu vim de uma quebrada assim também, e eu sei que nós não tomava suquinho nem aquela porra de leite ninho, parceiro. Eu sei que nós cresceu e teve que ficar ligeiro. Direito de resposta, ô Nil, solta. Vem, cê deixava. Ah, eu não deixava. Quero ver matar ele! Aí, parceiro, muito obrigado. Mas olha só, aqui é batalha. Vamos deixar nossa humildade um pouco de lado. Esse que é o rap, isso que é concentrado. Não adianta você querer atacar e falar do fuzil. Eu posso fazer a minha caminhada. Quem escutou, escutou. Prazer, eu sou o Onil. Se puder, eu quebro, velho. Aqui é tipo flow de fuzil. O Leozinho já falou e já até me explicou. Não adianta eu dizer a minha correria. A galera quer saber como é que a gente faz no dia a dia. Botar umas jujuba e vender umas paçoca. Os maloqueiros não tão preocupados, eles tão preocupados com a rota. Aí, parceiro, cê tá ligado? Como é que você vai atirar? Se você não tá concentrado, não importa que não é o melhor MC. É só missão que você vai fazer. E aí, vim aqui falar que você quer atacar. Correria, isso não adianta. Eu quero saber qual é a planta que você planta. Direito de resposta, ô Nil, solta pra nós. Preta prantinha, vem. Bota a mão pra cima, manda energia pra nós. É assim, ó. Eu vou trazer dois MC pra cair no bang bang. O que vocês querem ver? Sangue. Eu vou trazer dois MC pra cair no bang bang. O que vocês querem ver? Sangue. É, relógio, muito obrigado. Infelizmente eu tive que batalhar com um aliado. Mas olha só, parceiro, infelizmente acabou a humildade. Vamos ver quem é quem dentro dessa cidade. A rota tá aí, o Gura tão querendo pegar. E aí, você falou, e o que eu vou atacar? Falar de mim é legal, mas você não tá com no corre, velho. Plantando natural, olha só, parceiro, fica desse lado. Cada um com seu corre, não adianta falar que você é meu colado. A galera quer saber da sua ideia. Não adianta descer o nível e falar de pederastia. Esse não é, velho, o papo a ser atingido. Eu quero saber o tal do compromisso. Quero você descer lá no Itapuã e falar pra mim, velho, que você faz rima até de manhã. Isso eu não escuto, todo mundo fala. Mas ir lá na quebrada e soltar um rap de graça, isso que é foda, tá ligado? Direito de resposta, Gerim, que descobriu que não pode vender bala, mas não pusão. Vem, solta a mão pra cima, solta a mão pra cima. Solta. Como é que é pros ambulantes? E os gatinhos, ajuda os ambulantes, o que vocês querem ver? Ó, vem assim, ó, se liga, ó. Então reboca o guardinha, ele não deixa nós rimar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Então reboca o guardinha, ele não deixa nós rimar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Então se liga, esse bagulho de rota é o tático. Malandro mesmo fica na rota do narcotráfico. Presta atenção, parceiro, e eu vou falar. Malandro não é da quebrada, malandro é o Escobar. Então, parceiro, se liga, entra na mente. Não adianta ser malandro, tem que ser inteligente. Porque, parceiro, essa é a sessão. O malandro demais fica atrás da prisão, porque se liga, parceiro, isso é bem louco. Sempre existe um malandro mais que um outro. Mas aê, se liga, parceiro, eu mando aqui. Então lembra dos 10 fundamentos da Dinadi. Primeiro, ser malandro e ser ligeiro. Não arrume briga, parceiro, fique ligeiro. Você tem que arrumar o seu próprio corre. Não fique na quebrada fazendo corre. Presta atenção, irmão, na improvisada. Leve esse ensinamento pra dentro da sua quebrada. Direito de resposta, mano.
Barulho pra batalha! Vamos lá, galera. Jogando vai ser áudio que acha que o mano Gerinho à minha direita vai superior, barulho bom pra cima. Por outro lado, que acha que o mano Nil à minha esquerda vai superior, barulho bom pra cima. Ô Nil! Gerim! Com vocês um pouquinho mais um lado, não vou falar qual, surpresa. Tá na mão do jurado os 3, 2, 1. Um no terceiro e um no Gerim. Vamos resolver na galera, né, mano? Levanta a mão pra cima quem acha que o Gerim foi superior. Levanta a mão e mantém. Pode abaixar, tá tudo computadorizado aqui já. Quem acha que o Mano Nil foi superior? Levanta a mão. Demorou. É. Conta o tempo, puxa o terceiro, mano. Vou contar. Galera, como já tá no meio da votação, vou contar, pode crer? Levanta a mão pra cima quem acha que o Mano Nil foi superior. Vamos à contagem primeiramente com aquele cara e logo esse cabelo elegante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 com o Diogo, pode crer? Levanta a mão pra cima quem acha que o Gerim foi superior. Começando do Samu, o cara mais bonito da batalha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Caralho! Foi 38 pro mano, né, Bonil? 38, 38. Joga o terceirão, é bate e volta. Quando é pra ser, moleque, não tem, mano. Solta a casta aí pra nós, aquele pesadão. Misericórdia, misericórdia. Vem, vem. É o rap do DF. É o rap do DF. É o rap do DF. Não me invadir na cena, hein. Essa é verdade, então se liga no porre. Como dizia aquele grande rap, o malandragem conhece o corre. Eu não preciso andar nos panos, malandro. Eu só preciso ir vivendo e chegar nos 80 anos. Isso é malandragem na quebrada. Aquele que tem guerra, mas nunca arruma nada. Mas aí, se liga, nunca se esqueça. Arrume guerra, mas arrume problema pra sua cabeça. Porque a guerra, se liga, irmão, não é com você, nem com seu aliado da quebrada, então. Aí, parceiro, você falou até do narcotráfico. Primeira lição é simples e é básico. É o lema dos malandros. Fique rico ou continue tentando. Você faltou essa aula, não adianta falar da guerra. E você, o que, que você faz pela favela? Não adianta cantar de galo e botar na roda. Dessa vez aqui não te dou 50 centavos, você vai pra casa de volta. Pra hoje não deu. Eu tô representando não só eu, junto com os maloqueiros. Esse é o velho rap representado. Então se liga, essa é a verdade, meu mano. Fique rico, vire deputado, morra traficando. Então se liga, parceiro, esse é o papo. Não é assim que você fica rico, aliado. É, parceiro, acho que faltou esperança. Acho que não é o narcotráfico, o futuro tá nas crianças. Pode pegar essa aula, quando você voltar você vai aprender. O que eu tenho que ensinar pros moleque é um livro e não proceder. É claro que é o narcotráfico, cê passa vergonha. Cê acha onde é que aquele moleque do corre arrumou a maconha? Então, se liga, papo da alma. É, e olha só, o narcotráfico deu a arma. Aí, parceiro, acho que a sua ideia tá um pouco imunda. Onde é que tá o Marcola? Lá na papuda. Então não tem lição, volta pra escola que você hoje não tem consideração. Então, viu? O papo aliado, Marcola tá na prisão, mas o Maluf no Senado. Então, presta atenção que é o verdadeiro bandido. O que tá preso ou o que tá solto e tá rico. Aí, parceiro, eu não tô nem aí. Eu tô junto com os moleques fazendo corre, ensinando que não é por aí. O Maluf não faz nada por mim. É os moleques na quebrada que me ajudam pra ter. Isso mesmo, daquele jeitão, mano. Batalha foda do caralho. Barulho pra batalha! Barulho pra batalha! Enquanto vocês não gritaram, vai aumentando o tom até estourar o tímpano, moro? Vamos lá, galera, você vai de logo que acha que o Mano Nil é esquerda, mas superior, barulho de mão pra cima. Pro outro lado que acha que o Mano Gerim foi superior, barulho de mão pra cima. Gerim! Anil! É, mano, tá daquele mesmo jeitão. Tá na mão do jurado os 3, 2, 1. Dois do Anil, Anil, próxima fase, muito bacana.